Caso você chegasse, e ela chegou. Se para Ribeirão Preto já é uma honra, uma glória poder recebê-la, imaginem vocês, para o Fuligem no Ar, poder conversar um pouquinho com ela. Elza Soares, boa noite. Obrigado, gratíssimos por nos receber. Obrigada a vocês pelo convite. E que eu estou fazendo repeteco. 2010 eu estive aqui, não é isso? E agora, 2013, estou eu aqui. É sinal de que valeu muito a minha vinda, né? Que se não valesse, não voltaria. Estou muito feliz, gente, muito feliz. Boa noite para vocês. São mais de 50 anos de carreira, né? Mais de 50 CDs, entre LPs e CDs, indicação ao Grammy, a BBC de Londres a considerou a cantora do milênio, primeira cantora de samba enredo, convite para vários outros artistas, uma história lindíssima, artística, e um exemplo de superação de vida. A pergunta que eu te faço é o seguinte, com esse histórico fabuloso de vida, tem alguma coisa que você acha que ainda não fez? Eu acho que ainda não fiz nada. Porque a vida, ela é muito curta e não te dá tanto espaço, né, para você concretizar tanta coisa, né, nos sonhos. Eu acho que eu tô aqui para aprender um bocadinho mais com você e com todos. A gente não sabe nada, cara. Não sabe nada, não. Que maravilha. Você falou um espaço e me deu um gancho do que eu já ia falar. É sabido que o Jorge Aragão teve o começo dele a partir do momento que você gravou Malandro. Mais algum outro compositor também veio à luz através de você, da sua interpretação? Alguns, né? Eu acho que não fui eu, ele já, o talento deles é aquele, entendeu, que levaram esse caminho. O Vanderly, que eu acho que é uma coisa maravilhosa. Mineiro? É o mineiro Vanderly, né, gente, que é uma potência como compositor, como cantor, entendeu? E outros que a gente não cita nomes, né, que eu acho que você deve citar nomes. Eu acho que a gente está aqui, se tem uma porta aberta, dá para eu passar e outros passarem. Se eu puder fazer espaço para que todos passem comigo, é muito bom. Podem me prender, podem me bater, podem até deixar me esconder, que eu não mudo de opinião, 20 centavos eu não pago. Você é uma diva mesmo pra gente, uma referência como intérprete, como artista. E seja sempre muito bem-vinda. Obrigada, cara. Mas eu acho que eu procuro ser mais gente, eu procuro ser mais humana. Até por isso. Eu acho que a vida só te leva a um conforto maior se você tiver humildade. Se você não tiver esse espaço humilde, essa coisa... Não digo humilde de bobeira, não. Eu digo humildade... sábia, entendeu? Se você não tem esse espaço, você não vai chegar a lugar nenhum. Fuligem no Ar conversou com Elza Soares, com certeza um momento sagrado para nós. Fuligem no Ar! E aí, galera? Esse vídeo que vocês acabaram de assistir faz parte do programa Fuligem no Ar, exibido pelo canal 20. Então anota aí, ó. Todo domingo, a 1:30 PM. E se você não é de Ribeirão, não fica triste, não. Dá pra acompanhar a programação ao vivo pelo www.canal20.com.br. E se você gostou do vídeo, então se inscreve no nosso canal, clicando aqui em cima, ó. Falou, rapaziada! Valeu! deixa eu dar uma arrumadinha aqui.